Oi gente, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vim aqui trazer um vídeo super legal e é um vídeo muito diferente. Tem muito tempo que eu não trago vídeo aqui porque não é porque eu não tenho tempo, é porque eu não tenho ideia de vídeo mesmo. Mas hoje eu vim trazer um vídeo bem legal aqui pra vocês. Espero que vocês gostem, que você já viu aí no título, né? Então, que ensinando a fazer slime. E esse slime é muito fácil, que você pode fazer aí na sua casa, né? Porque eu tô fazendo em casa mesmo, então é na sua casa, né? É muito legal esse slime, fica muito boa, tá, gente? Fica muito boa mesmo. Então, já mete o dedo aí no like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo quando eu postar, porque eu acho que eu vou começar a postar muito vídeo aqui, tá, gente? Então você já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder vídeo quando eu postar. Então, vamos lá começar a mostrar esses ingredientes. Então, gente, o que a gente vai precisar vai ser de cola branca. Eu tô usando essa da DNA, ó. Gente, e ela já tá aberta por causa que eu fiz melhor. Daí sobrou isso daqui, porque eu vou usar... Porque eu não gosto de usar tudo a cola quando eu compro, gente. Eu não gosto. Coloca aí... Eu só faço a metade de uma e depois eu faço a outra metade. Mesmo que eu tenha outra cola. Eu tenho outra cola ali. Então a gente vai precisar também de pasta de dente, qualquer marca. Eu tô usando essa aqui, né? Você pode usar mais baratinho que você achar aí, né, que você tiver na sua casa e tal. Vocês vão precisar de hidratante ou creme pra cabelo. Eu tô usando creme pra cabelo porque o meu hidratante ele sumiu, desapareceu. Você não foi pra água. Eu uso um pra fazer slime, né? Então eu tenho um pra fazer slime. E detergente também, que eu tô usando esse aqui, né? Também vocês vão precisar... Mentira, gente. Isso aqui você vai pela sua opção. Se você quiser colocar cor, você pode colocar corante, suco, qualquer coisa que dá cor, mas também é opcional. Então você também pode estar colocando bolinhas de isopor, glitter, muitas coisas. Eu não vou colocar. Eu vou colocar essa tinta vermelha para ficar rosa, apesar que eu não gosto muito de rosa, mas é a única que eu tenho aqui em casa, então vai ter que ser essa, né, gente? Então, gente, a gente também vai precisar de bicarbonato de sódio, que eu coloquei nesse vidrinho aqui. E bicarbonato de sódio você encontrei no mercado. Eu encontrei esse daí no mercado. Muito fácil de encontrar bicarbonato de sódio. Gente, eu paguei R$1 num pacotinho que vem bastante, gente. E a gente também vai precisar de água boricada que você encontra em farmácias. Também é muito fácil de encontrar essas coisas, gente. Tudo que tem aqui é muito fácil de você encontrar. Vocês vão precisar de uma colher e um pote pra fazer. Eu tô usando esse pote e essa colher, né? Então vamos começar a fazer esse slime, né? Então pra começar a gente vai pegar a cola e vamos jogar a cola aqui. Ela tá peidando. Gente, é muito fácil fazer esse slime. Gente, eu amo slime do fundo do meu coração. Eu amo slime. Gente, na verdade, eu gosto muito de fazer slime. Não gosto de brincar. Eu brinco, porque eu gosto também, né? Muito legal brincar de slime. Mas eu prefiro fazer slime do que brincar com ela. Gente, eu coloquei aqui a cola, né? Eu tô usando essa da DNA. Você pode usar qualquer marca aí. Gente, mas toma cuidado, porque tem marcas que não funcionam. Na verdade, algumas marcas funcionam, só que com outros tipos de receita, né? Mas tem cola que funciona muito bem com essas coisas que eu estou usando. Qualquer cola que você encontre é muito fácil de fazer com essa. Então agora a gente vai colocar um hidratante. E é meia quantidade de olho. Então você vai vendo aqui, quando eu colocar, ou você pode colocar a quantidade que você quiser, porque é a olho, gente. Então, agora eu vou misturar um pouco. Não precisa ser muito não, porque eu vou misturar depois tudo. Agora a gente vai colocar um pouquinho de detergente. Também é a olho. Gente, e também o detergente, ó, vocês podem colocar quantidade de coisa que vocês quiserem. Tipo, colocar detergente, você pode colocar bastante. Menos, mas tem que ser menos a quantidade de cola. Então, pronto. Agora a gente vai colocar um pouquinho de pasta de dente. Olha o tantinho que eu tô colocando. E vou misturar. Gente, tá fazendo muito barulho com essa mesa. Que barulho. Mistura. Agora eu vou colocar um pouquinho de tinta. Que é um rosinha, não sei.
tá bom de tinta. Gente, eu ergui ela aqui porque senão vai fazer muito barulho. A tinta é opcional, se você quiser deixar ela branca também, pode deixar. Você pode colocar suco, corante alimentício, pode colocar também tinta guache, tem aquelas tintinhas pequenininhas, né, bem baratinho também. Gente, essa aqui, ó, eu fiz com esse menino aqui, gente, ela tá muito boa, ó. Então, gente, olha aqui, gente, a cor dela tá muito bonita. Aí na câmera tá parecendo um pouquinho mais clara, mas ela tá rosa um pouquinho escurinha, só um pouquinho mais. Gente, apesar que eu não sou muito fã de rosa, né, gente? Então a gente vai colocar um pouquinho de bicarbonato. Essa hora você vai precisar de muito cuidado, porque o bicarbonato de sódio com água barricada pode estragar o seu slime, porque ele pode virar uma pedra. Então vocês vão tomar muito cuidado com essa parte. Então a gente vai colocar um pouquinho. Gente, tudo isso aqui não, ó. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Eu peguei uma bola. Tem que ser 3 vezes. Tipo, ó, isso. Dependendo da quantidade também, tá, gente? Dependendo da quantidade. Ó, eu coloquei bem pouquinho. Tem que ser bem pouquinho mesmo. Ou você pode colocar um pouquinho de bicarbonato num vidrinho de água barricada e você vai jogando que já vai ativando. Mas eu prefiro colocar o bicarbonato de sódio um pouquinho e adicionar água barricada. Aí você decide o que você prefere. Ou senão você pega um potinho, coloca um pouquinho de bicarbonato, um pouquinho de água barricada e vai jogando. Né, gente? Aí, ó, eu joguei ali, misturei, agora eu vou colocar um pouquinho de água barricada. E tem que ser pouco em pouco, porque senão vai ficar dura esse slime. Né, gente? Ó, a minha já tá começando a dar uma desgrudadinha. Não, ela tá líquida. Só que ela já tá mudando um pouquinho a consistência. Eu vou colocar mais um pouquinho de bicarbonato, ó, bem pouquinho. O resto eu joguei dentro, coloquei bem pouquinho. E a gente mistura agora. Então, gente, a gente tem que misturar bem. Olha o barulho que ela tá fazendo, que ela já tá dando ponto, ó, escuta. Essa mesa, ela é de... como é que fala, gente? Esqueci como é que fala. Gente, eu não sei como é que é o nome do trem, não. Eu perguntei. Mas eu não sei não, gente. É piso, só que tem outro nome. É cerâmica, gente. Cerâmica, é feito de cerâmica. Então ela faz muito barulho. Vou adicionar mais um pouquinho de água barricadinha. Ó, ela já desgrudou, gente, ó, ó. Mas você vai pegar na mão, ela gruda ainda, tá? E eu vou jogar ela aqui na mesa. E misturar com a mão mesmo. Mas você pode misturar no pote. Mas eu aconselho com a mão, porque com a mão ela vai ficar bem misturadinha e tal. Porque fala que o segredo do slime pra ela ficar bem boa é misturar. Mas se você não gosta de meter a mão na massa, assim, eu não gostava. Não é porque eu não gostava que misturar, é porque eu tinha agonia, gente. Tinha muita agonia. Então, mas se você tem, assim, uma agonia, você pode mexer na colher mesmo. Não tem problema. Por isso você vai ter que misturar 3 vezes mais, bem. Gente, eu tô mexendo ela rápido assim, porque ela tá grudando muito, aí eu mexo rápido. E eu também gosto de slime grudenta, mas não tão grudenta que nem ela tá aqui. Gosto ela de mais ou menos. Né, gente? Variedade boa, boa, muito boa, muito boa, muito boa. Mais uma aqui, ó. Vamos tirar aqui da colher, né? Peraí que eu vou tirar aqui da colher, gente. Pelo amor de Deus, não pode desperdiçar cola.